O Ministério da Saúde divulgou nesta semana dados atualizados sobre a ocorrência da febre amarela no país. Desde o dia 23 de janeiro, quando foi apresentado o último balanço, foram mais de 83 casos de febre amarela, destes 28 foram a óbito. Ao todo, entre os dias 1 de julho de 2017 e 30 de janeiro de 2018, foram confirmados 213 casos de febre amarela no país e 81 mortes. Em Paranavaí, os cuidados estão concentrados para as pessoas que vão viajar no carnaval para os estados com maior risco. A 14ª Regional de Saúde de Paranavaí orienta as pessoas que procurem uma unidade básica de saúde mais perto para se vacinar e que a vacina da febre amarela no município está sendo aplicada pela rede pública gratuitamente. Segundo a chefe da Vigilância Epidemiológica, Samira Silva, a vacina é segura e tem eficácia de 96%. Bom, a vacina da febre amarela, ela é uma vacina muito segura, é, ela tem 96% de eficácia, ou seja, a cada 100 pessoas que recebem as doses, 96 pessoas estarão é, sendo imunizadas, né? pode haver falha em 4 dessas 100. É, Para nossa região aqui, né, do Noroeste, ela já tem a recomendação no calendário básico. Então, a criança, aos 9 meses, ela recebe a dose. E o adulto, provavelmente, a recebeu em algum momento também. Tá? Mas para quem está indo para a área de risco, é importante checar a carteirinha, encontrar esse registro e dar uma olhadinha para ver se tem vacinação de febre amarela. Mesmo que ele tomou há tempos atrás, essa vacina ainda ela está valendo. É, a Organização Mundial de Saúde recomenda uma única dose e garante que ela vai te proteger para toda a vida.